empresas apartidárias, porque a gente quer tentar barrar o processo de aparelhamento que acontece em muitos movimentos sociais, em que todos os sentidos produzidos e todas as respostas e pautas são colocadas de maneira externa ao próprio movimento, né? Não são construídos pelos participantes e as demandas não são feitas por eles, assim. Eles são feitas por alguma direção central que está externa a isso. E a gente quer que tanto a enunciação das perguntas quanto das respostas seja feita pelas pessoas participantes daqui, que tem muita ligação com a nossa proposta de democracia direta, né? A gente está indo construindo, somos contrários à própria eleição do partido, porque a gente não quer que alguém represente a gente. A gente quer justamente que o governo seja feito não para as pessoas, mas pelas pessoas, assim, né? Então não faria sentido também, assim, a gente estar trabalhando diretamente, assim, ligado com a divulgação de algum partido ou alguma outra coisa. Meu nome é Natália. Acho que, por mais que essas pautas sejam um pouco diferentes, elas são complementares. Acho que um ponto importante é que nós não somos apolíticos, nós somos apartidários. Políticos nós somos e muito, mas nós não temos nenhuma ligação e nenhuma influência de nenhum partido específico, qualquer que seja. Então, acho que é mais a tentativa mesmo, como o Rogério falou, dessa descentralização e da valorização de cada um dentro, né, de um conjunto que vai ter voz e vai ter vez de opinar, né, e poder construir todo um processo e esse processo ser participativo em si, né, não representativo como é quando a gente divide em partidos políticos e essas poucas pessoas acabam por decidir fazer as grandes decisões, as pequenas e as grandes decisões do país, do mundo. Então, nossa tentativa é exatamente essa, tirar um pouco disso, fazer com que as pessoas até saiam um pouco desse dogma de que algumas pessoas têm que comandar tudo e ficam esperando, né, que alguma coisa seja dita e as outras pessoas cumpram. Então, é exatamente nesse sentido de abertura e de descentralização. Eu acho que é isso, né? Quer dizer, os partidos políticos, eles coadunam com a lógica representativa, né? À toa que eles lançam candidatos, eles não promovem o espaço democrático do debate político, né? Bienalmente está lá o partido político dando a resposta política que ele quer. Ele lança um candidato para ocupar um lugar de poder. Acho que a ideia que a gente defende, ela passa em longe dessa ideia de que é só ocupar esse lugar de poder com a pessoa certa. Não, é repensar essa estrutura que colocou um representante, colocou uma estrutura de poder e tentar, ao invés disso, construir uma democracia de verdade. Para ter democracia, tem que ter democratas, né?